brabo, filho. Acho que é desvantagem ali dele. Pelou todinho, né, cara? Ah, mexei com um bicho desse. Já é 7 horas no relógio de vocês? 7:10. 7:13. Nunca trabalho igual, né? Não, 7:10. 7:10, né? É. Ajuda ele, rapaz de bola. Miro, ajuda aí, Miro. Vem pra frente, vem pra frente. Vem. Começar andando, cada andando, vem pra frente. Vem pra frente. Vem pra frente. Aí o gado aqui do matador, ó, bichão bonito. É brabo, bicho. Tome briga aqui, né, velho? Aqui tá mal o ringue, né?